Tá bom, pode deixar. Faço sim. Aí eu vou mandar arrumar essa, depois um dia você arrumar outra. Tá. Quando estiver pronto, você leva lá pra mim. Que eu Levo. tenho um povo lá. Aham, pode ir lá. Essa aqui tá bem forte. Vai chamar ela do outro portão de lá? Tá. Isso que eu chamo de empenado. Agora coube. Ô Glória, só colocar aqui, ó.